Oi, meus amores, vou mostrar pra vocês aqui o fundo de clareamento, ó. Olha aqui, ó. Mostra de pertinho, né, ó. Olha esse cabelo, gente. Olha a estrutura do cabelo. Parece que tá um creme, mas não, é o próprio descolorante. Vou lavar pra vocês verem. Oi, meus amores, vou mostrar o resultado pra vocês do cabelo extremamente branquinho, nada de cinza, super claro.